Olá, muito bom dia. É 9 de julho de 2017, domingo e feriado em São Paulo. Data em que nós comemoramos o início da Revolução Constitucionalista de 32, que completa hoje 85 anos. E nós viemos para o Largo São Francisco, de onde saiu um dos primeiros grupos civis que se juntaram aos militares para enfrentar o exército de Getúlio Vargas. Chega mais! A Faculdade de Direito sempre participou dos momentos mais importantes da história do Brasil. Isso também aconteceu em 32, com ativa integração dos jovens, dos estudantes que estavam por aqui, dentro do movimento. Aqui, por exemplo, nós temos um monumento, que é bem antigo, aos acadêmicos de direito mortos por São Paulo em 1932. E um busto aqui de um soldado, com os olhos meio fechados, olhando para o alto, o capacete. Aqui esta luz simboliza o fogo eterno, a lembrança de todos os que se dedicaram e morreram na Revolução. Sobre este assunto, nós vamos conversar com o professor de História, o Thomas Wisiak. Bom dia, Thomas, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Tudo bom, tudo tranquilo? Bom. Quando a gente fala na Revolução de 32, a gente sempre lembra do 9 de julho. Exato. Né? Mas ela começou antes. A Revolução, pois é, o 9 de julho representa um movimento armado em São Paulo contra o governo de Getúlio Vargas, né? Mas a oposição a esse governo, sem dúvida, já é bem anterior. Agora, a população, quando a guerra começou para valer, a população abraçou a causa. Existe uma mobilização popular importante, principalmente pela reivindicação de uma nova Constituição para o país. Né? Por isso também esse movimento paulista de 32 também é conhecido como a Revolução Constitucionalista, quer dizer, teria sido a bandeira mais popular, que trouxe mais adesão, mais apoio popular para o movimento, especialmente jovens estudantes, como a gente vê aqui no caso da Faculdade de São Paulo. Eu vou pedir licença por um instantezinho para a gente parar o nosso bate-papo para acompanhar uma reportagem preparada pelo Roberto Paiva, porque a Revolução de 32 foi um dos acontecimentos mais importantes na história de São Paulo. E aqui na nossa cidade existem muitos lugares que marcam e registram tudo o que aconteceu naquela época. Quem passa pela região do Parque do Ibirapuera logo vê. É o maior monumento da cidade, com 72 metros de altura. Um símbolo da Revolução. Este é o monumento Obelisco Mausoléu ao Soldado Constitucionalista da Revolução de 1932. Esta é uma área que nem todo mundo conhece e fica bem embaixo do obelisco. Aqui é o mausoléu dos heróis da Revolução de 32. O lugar é aberto à visitação. A Revolução Constitucionalista foi um movimento armado que aconteceu no estado de São Paulo e que buscava derrubar o governo provisório de Getúlio Vargas e convocar uma Assembleia Nacional Constituinte. No Museu da Polícia Militar, aqui na capital, uma exposição permanente revela histórias da Revolução, como esta miniatura de um avião usado pelos paulistas na guerra. E era um avião das tropas federais, era um avião, não existia força aérea ainda, era um avião do exército. E ele estava estacionado no Campo de Marte. Quando estourou a Revolução de 32, as forças revolucionárias capturaram esse avião e ele foi usado do lado revolucionário, do lado dos paulistas. O museu tem fotos dos combatentes e alguns objetos usados por eles, como estes capacetes de aço.
Esta é uma das metralhadoras usadas nos combates. E quando a munição acabava, a tropa recorria a esta matraca. Se você girar a manivela, ela vai produzir um barulho similar ao da metralhadora Hotchkiss. E o que acontece? Ficava lá um combatente na trincheira girando isso aí, o pessoal ouvia o barulho da metralhadora, supostamente, e ao lado ficavam dois combatentes com fuzil. Se alguém pusesse a cabeça para fora da trincheira, ia levar tiro, mas menos tiro do que deveria, do que uma metralhadora em constante uso. Depois, só com uma hora que capturaram uma dessas, é que as tropas do Getúlio ficaram sabendo que era um engodo, que era guerra psicológica. No Palácio da Justiça, no centro de São Paulo, parte dessa história é contada por meio de um acervo da época, como este cartaz que convocava os paulistas para a guerra. São Paulo precisava de recursos para enfrentar o governo federal. Para o bem de São Paulo, as famílias doavam, né, as suas joias, principalmente ouro, e em troca recebiam ou um certificado, né, pela campanha ou umas alianças com o brasão, né, da Revolução. As mulheres também foram ajudar. Muitas mulheres, na época, se alistavam, né, para participar da Revolução. Maria Soldado foi uma delas, era quituteira, né, vendia quitutes, mas pelo ideal, né, revolucionário, se alistou. Foi uma das primeiras mulheres a ir para o front, né, realmente a lutar pelos ideais paulistas. Né. Não chegou a morrer durante a guerra, se feriu, mas realmente é um grande exemplo, né, do valor dessa revolução para a nossa cidade. No monumento do Ibirapuera estão os restos mortais de 4 estudantes, Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo, que morreram baleados numa manifestação no centro da capital, pertinho da Praça da República, uma manifestação contra o governo Vargas. Há alguns anos, o MMDC ganhou a letra A de Alvarenga, que também foi baleado naquele episódio e morreu meses depois. A gente não sabe exatamente, como falamos, quantas pessoas morreram na guerra, né, professor? Pois quando é. A gente consulta os registros, fala assim 600 e pouco, 900 e pouco, exato. Não existe um número não exato. Não existe, são estimativas, não existe um número claro de quanta gente participou e também da parte do governo federal, isso nunca foi divulgado. Quantos morreram por parte do governo federal? Não temos um número que poderíamos chamar de oficial a respeito disso. Né? Agora, quais foram as consequências disso tudo? Bem, costuma-se dizer que, embora o movimento em São Paulo tenha sido derrotado militarmente, teria tido alguma vitória moral, porque, queira ou não, após o movimento, o Brasil obteve uma nova Constituição e grandes inovações, como o voto secreto e o voto feminino. Né? Thomas, obrigado pelas suas informações, pela presença aqui no Antena Paulista nesta manhã de domingo. Muito obrigado pela oportunidade, um bom dia a todas. Bom dia. Até a próxima. Na reportagem do Roberto Paiva, nós falamos de vários lugares que guardam e que exibem objetos da época da Revolução de 32. Então acompanhe agora onde é que ficam esses lugares, esses museus e horário de visitação. O Museu da Polícia Militar, que fica perto da estação Tiradentes do metrô, é aberto ao público de terça a domingo, nas 9 da manhã às 4 da tarde. A visita ao Palácio da Justiça, sede do Tribunal de Justiça do Estado, na Sé, tem que ser agendada. O telefone 3117-2596. E o Monumento Obelisco pode ser visitado diariamente das 10 da manhã às 4 da tarde. Em todos eles, a entrada é grátis.